gosto, dá gosto, dá gosto. Primeiro dá gosto, dá gosto, dá gosto. Primeiro dá gosto, primeiro dá gosto. Primeiro dá gosto. Hoje eu vou te dar cheirar chocolate. Dá lá dá gosto, dá lá dá gosto. Dá lá dá gosto, dá lá dá gosto. Dá lá dá gosto, primeiro dá lá dá gosto. Dá lá dá gosto, me dá um prato, dá lá dá gosto. Sempre os primeiros da bola. Dá lá dá gosto, me dá um prato, dá lá dá gosto. A melhor equipa de Angola. Dá lá dá gosto, fica no catalá da gosto. Torna as nossas veias as cores da nação. Dá lá da gosto, fica no catalá da gosto. Da gosto tem coração de campeão. Dá lá da gosto, dá lá da gosto. Fica no catalá da gosto, da gosto. Primeiro, da gosto, da gosto é campeão. Da gosto, Mauê. Primeiro, da gosto. Conhecido por Gogoró, nascido aos 6 de junho de 1995. A minha paixão pelo futebol surgiu dos meus 10 anos, ou 10 anitos. Na altura eu jogava no bairro, assim, lá no bairro do Golfo 1. Houve um amigo meu que disse que no clube desportivo 1º de agosto para se fazer teste. Na altura, isso em 2008, fui lá no clube fazer o teste. E na altura encontrei o treinador, como o Mr. Lourenço, e o falecido Mr. Tando e o Chimalang. São os treinadores que acolheram-me naquela altura. Entrei em 2008, joguei o iniciado de 2008 a 2010, fiz o iniciado. 2010 para 2011 subi na equipa de juvenis. Na altura encontrei o Mr. Felipe Nzanza, que agora é o treinador adjunto da equipa principal. E fiz só um ano de juvenis por causa da minha qualidade técnica. 2012 fui promovido para a equipa júnior, onde encontrei o Mr. novamente o Mr. Felipe Nzanza, mas como principal o João Pena Oliva, um espanhol. Não, foi o professor Joãozinho. Ok, foi o professor Joãozinho. O prof. Indício, exato. Foi o prof. Indício que recebeu-me na equipa júnior e trabalhei com ele. Também trabalhei com vários treinadores na equipa de júnior. Depois, tive a oportunidade de fazer dupla júnior-sênior e ganhei a confiança do treinador, da equipe principal. E depois, em 2015, subi para a equipa principal. Então, me sinto feliz porque, na verdade, desde criança, eu tenho uma paixão pelo futebol. Eu tô criança, mas gosto de trabalhar. Por isso eu acho que eu estou na equipe principal. Foi por bastante esforço e trabalho e dedicação, porque na verdade não é fácil. E como sabe, é uma das melhores equipas cá no país, 1º de agosto. E eu acho que foi só trabalho, mais do que isso. Na verdade, eu não contava, porque, como vejo, o Gogoró é muito baixinho e dificilmente tem treinadores que vão querer um jogador assim como o Gogoró. Na verdade, tem que ter muita qualidade, por isso eu mostrei a qualidade e convenci o treinador, na verdade, gostou de mim e aderiu, me deu uma oportunidade para poder ficar na equipe. E, consoante o trabalho,
vou indo trabalhando, que é para conseguir o meu lugar. Eu, na altura, já vivia no internato 4 de abril, quando eu fazia dupla categoria, mas quando depois disseram-me que vou permanecer na equipe principal e não tenho mais que fazer dupla, porque na verdade o treinador queria de mim, foi uma ligação que o treinador fez com o responsável da academia 4 de abril, então que eu tinha que me impor na equipe principal. Foi uma alegria, na verdade, porque a família sempre apoiou-me bastante por esse aspecto. E nunca deu costa, nunca deu-me costa. Sempre apoiou meus pais, porque eles sabiam do meu potencial. Eu acho que não perdi nada, porque a minha infância, eu também tive uma boa infância. A academia, eu acho que só moldou o gogoró, porque na academia aprendi bastante coisas com os professores que lá estão. E gogoró ficou maduro, acho, muito rápido, porque o desporto põe um homem muito maduro, acho, amadurecimento precoce. E eu não perdi nada, eu acho que não perdi nada, só foi uma boa valia para mim. Não é fácil. O balneário aí, eu acho que não tenho só eles como meus colegas, mas sim como irmãos. Porque o balneário, a nossa equipe é muito unida e tenho irmãos mais velhos, tenho colegas que conversam comigo, sabendo que sou o mais novo. Tenho que respeitar, e não só. Também eles respeitam o gogoró e aceitam este miúdo que eu sou, porque, na verdade, o trabalho corre bem com disciplina e bastante humildade, que é para nós termos aquilo que nós queremos, os nossos objetivos. Pois a nossa equipe é muito unida, o balneário também é muito bom, e receberam-me muito tranquilo, muito bem. São muitos jogadores que eu admiro, mas principalmente três jogadores. Um deles é o Dani Massunguna, é como um irmão mais velho. Eu acho que é como um pai, porque na verdade é alguém que, quando nós estamos, não só quando nós temos aquele calafrio, quando nós estamos desaconchegados dos outros, ele chama, procura saber o que na verdade nós temos. Exato. E outro é o Isaac também. E outro é aquele é o irmão para mim, o Bruno. Como eu me sinto? Eu me sinto triste, porque na verdade eu não gosto de perder. Mas no desporto existem três resultados: vitória, derrota e empate. E eu acho que eu não gosto de perder. Quando a equipa perde, o clube perde, eu fico mesmo bastante triste e reflito do que aconteceu, se na verdade eu joguei, do que aconteceu, como é que eu me comportei no campo, e procuro saber também com os colegas. E depois, vê-lo na situação de poder melhorar. Porque na verdade foi uma derrota, tem que melhorar, ver os aspectos que cometemos, depois melhorar. Eu me sinto triste quando eu perco. Eu fico no banco porque eu acho que o treinador tem a minha confiança. Porque, na verdade, a equipa é composta por 24, 20, no máximo 25 atletas, a nossa equipe, e é convocado 18 jogadores. Pois se gogoró está no banco, às vezes, é porque, na verdade, há confiança do treinador e há trabalho também do gogoró. Então, eu procuro sempre trabalhar dia após dia, fortemente, que é para conseguir a confiança do treinador, que é
que é para enquadrar sempre, estar sempre na equipe. Porque o objetivo do Gogoro é ter lugar na equipa inicial. E eu trabalho que é para conseguir a confiança do treinador. Na verdade, o meu objetivo é ser campeão. É ser campeão. Porque eu acho que o jogador que joga no campeonato nacional quer um dia ser campeão. E eu acho que sou jovem, sou novo da equipe. Então, o ano passado estava no ponto de ser campeão, o meu primeiro ano como profissional e tornar-se campeão. Eu acho que aí seria um dos meus maiores sonhos também, um dos meus sonhos também, porque eu queria ser campeão o ano passado e escapou. Na verdade, este ano entramos mais duro e o meu sonho, o maior sonho meu e coletivo também, é ser campeão. Agora, meu sonho individual, na verdade, o jogador tem muitos sonhos. E meus sonhos é jogar nos estrangeiros, no exterior, na Europa, porque eu ainda quero dar mais e acho que vou dar mais no futebol angolano e no clube desportivo que não é de agora. A mensagem que eu deixo para eles, para meus irmãos, é assim que chamamos, é que continuem a trabalhar, porque, na verdade, só vence quem vai à luta. E não existe métodos fáceis para resolver problemas difíceis. Então nós vamos encontrar bastantes barreiras em nossas vidas. Então temos que lutar, trabalhar e não esquecer de agradecer ao Senhor que nos deu a oportunidade de vida e que eles lutam. E vou estar aqui à espera deles também, que é para lhes receber na equipe principal, conforme os outros mais velhos receberam. Aos adeptos, eu deixo a mensagem de que continuam a dar a força, muita garra na equipa, porque, na verdade, essa é uma fase que os adeptos e a massa associativa têm que estar com a equipa. Porque, na verdade, não é fase muito fácil, é fase bastante difícil. Só com o apoio deles, nós vamos conseguir sair disso, porque, na verdade, é uma derrota que já se passou. Estamos a pensar no jogo que se avizinha. A equipa está boa, está a trabalhar muito bem. E só deixo a mensagem de que continuem a nos apoiar, porque vamos superar isso. Deixo a mensagem a dizer que aqui a direção do clube continue a apoiar os jogadores, pois temos um grande presidente que está a trabalhar arduo, que é para vencer o campeonato, na verdade. E nós também estamos a trabalhar duro, porque queremos dar esse título ao nosso presidente que tanto luta para nós, que dia após dia nos encoraja com derrota ou com vitória. Continua sempre a nos dar coragem e a motivação de trabalhar duro. E que este ano vamos vencer o campeonato, vamos poder, no final, festejar. Obrigado. Gosto, sempre a dar gosto nos nossos corações. Pega na bola, tira o certeiro, vai dar-me emoção. Eu já tô na classe.